depois, o que se vê impressiona. Mais 9 assaltantes se juntam aos comparsas para roubar os veículos. Os roubos de motos aumentam cada vez mais no Brasil. Enquanto isso, cresce a sensação de insegurança e a falta de proteção nas ruas. A ação frequente dos criminosos tem tirado o sossego dos motociclistas. Ladrão! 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 Fala, meus jovens. Imagina você saindo de casa, virando a esquina e descobrindo que sua moto evaporou como salário no dia 5. Em 2026, o ladrão tá com um apetite afiado e tem 7 motos que ele ama mais que tudo. São as mais roubadas do Brasil, as que somem mais rápido que promoção de iPhone. Se você tem uma dessas motos, cuidado. Fica até o fim, porque uma delas pode ser exatamente a que você anda todo dia sem imaginar que tá com um alvo nas costas. A BMW R1250 GS 2021 é a queridinha das Big Trails, confortável, forte, cheia de eletrônica e com aquele jeito de moto que parece que já vem com roteiro de viagem pronto. Em 2026, aparece a partir de R$ 82 mil e muita gente olha e pensa, agora vai. Vai mesmo. Só que, dependendo de onde você mora, vai também sua tranquilidade, porque essa moto é tão desejada que atrai tanto apaixonado quanto oportunista. O seguro geralmente fica naquela faixa dolorida de 7 mil a 12 mil por ano, variando muito por perfil e principalmente por CEP. E sobre roubos e furtos, ela costuma aparecer com frequência entre as mais visadas nas capitais, porque tem muita rodando e porque no mercado paralelo as peças têm giro. Em São Paulo e no Rio de Janeiro, é bem comum dono de GS mudar rota, evitar parar na rua e escolher estacionamento como quem escolhe hospital. Só entra se confiar. Não é paranoia, é sobrevivência urbana premium. E aí vem a parte que explica o interesse. Peça dessa moto vale ouro. Um farol completo pode passar fácil de 6 mil, painel TFT pode ir para cima de 8 mil, jogo de rodas sai caro, módulo de ABS e componentes eletrônicos então nem se fala, é nível melhor sentar antes de pedir orçamento. Sem contar carenagens, retrovisores, setas, protetor, mão de obra, a GS é ótima, mas qualquer tombinho ou sumicinho de peça vira uma pequena hipoteca. Por isso ela é tão visada, dá para desmontar e transformar em dinheiro mais rápido do que gente honesta consegue juntar. Opinião direta, moto fantástica, mas em cidade grande ela vira responsabilidade. Tem vagabundo que rouba para desfilar e depois destrói, e o dono certo acaba pagando a conta emocional e financeira dessa palhaçada. Se você quer uma GS dessas, beleza, só entra no jogo com seguro decente, rastreador, trava boa e rotina esperta. Porque a moto é premium, mas o risco também é. A Honda CG 160 Titan 2023 é o famoso carro popular de 2 rodas, confortável para o dia a dia, econômica, manutenção simples e tem peça até em banca de jornal de tão comum. Em 2026, aparece a partir de R$ 18 mil e continua sendo escolha clássica de quem trabalha e precisa de moto que liga todo santo dia. O problema é que ela também é clássica no radar do crime. Porque aqui no Brasil sucesso demais vira maldição, e rua sem segurança vira convite. Seguro, dependendo da cidade e do seu perfil, costuma ficar ali entre 1.200 e 3.500 por ano. E sobre estatística de roubos e furtos, em boletins de segurança e rankings de seguradoras, modelos da família CG aparecem com frequência absurda no topo, porque tem muita rodando e muita gente procurando peça. É simples, se tem muita na rua, tem muito alvo. Se tem muita gente comprando usada, tem muita gente comprando peça sem fazer pergunta difícil. Aí vira o combo perfeito pro vagabundo, fácil de levar, fácil de sumir, fácil de vender em pedaço. Por que roubam tanto Honda, especialmente CG? Porque é dinheiro andando. Peça tem giro o tempo todo. Farol, tanque, roda, painel, escapamento, paralama, tudo vende rápido. E a Titan ainda é mais desejada no usado, então vira uma espécie de moeda do mercado paralelo. Infelizmente, também tem muito criminoso que rouba e usa a moto para fazer mais assaltos, ou seja, a vítima perde a moto e ainda vira parte da estatística 2 vezes. É uma tristeza bem brasileira, o trabalhador paga imposto, paga seguro, paga manutenção, e o bandido faz test drive sem pagar nada. E aí entra a cereja amarga, falta segurança nas ruas e o governo aparece mais rápido para cobrar imposto do que para devolver paz para quem sai cedo para trabalhar. Minha opinião bem reta, a CG Titan é uma das melhores motos para o dia a dia, disparado. Só que é também uma das mais visadas, então ter uma dessas em cidade grande sem cuidado é tipo deixar a carteira no bolso de trás em ônibus lotado e achar que vai dar bom. Se for ter, tenha com cabeça. Seguro, trava, atenção onde para e rotina esperta.
porque a moto é ótima, mas a rua não é. A Triumph Tiger 900 2021 é aquela Big Trail Premium que a Triumph acertou a mão no tricilíndrico, na eletrônica e no conforto, criando uma moto que nasceu para devorar estrada com classe. Em 2026, aparece a partir de R$ 57 mil e é sonho de quem quer viajar sem sofrer. Só que no Brasil, sonho de viajante vira pesadelo de proprietário, porque essa moto também virou queridinha de quem não paga boleto, o ladrão. E não é só pelo valor não. A Tiger ficou famosa em certos circuitos errados, como moto de baile, daquelas que o vagabundo rouba para se crescer pros amigos, colocar a marmita na garupa e ficar dando grau no asfalto até a suspensão pedir arrego. A moto tem modo off-road, mas o bandido só conhece o modo fugir da viatura. O seguro reflete essa realidade cruel e costuma ficar entre 5 mil e 9 mil por ano, variando conforme seu perfil e principalmente seu CEP, porque seguradora não brinca em serviço. Nas estatísticas de roubo e furto, ela marca presença forte em São Paulo e Rio de Janeiro, onde a concentração de motos premium atrai quadrilha especializada. O medo dos donos é palpável. Tem gente que não para em semáforo à noite, escolhe posto de gasolina como quem escolhe bunker e vive olhando o retrovisor. Em São Paulo e Rio de Janeiro, ter uma Tiger é viver com um pé na oficina e outro na delegacia, torcendo para hoje não ser o dia do test drive forçado. O motivo do interesse criminoso vai além da pose no grau. Peça de Tiger 900 vale ouro no mercado paralelo. Painel TFT, farol de LED, rodas, módulos eletrônicos, bomba de combustível e carenagens têm valores altíssimos e saída rápida, seja para desmanche ou para dono de moto batida que precisa repor e fecha os olhos para procedência. Um conjunto de peças pode render mais que muita moto popular inteira. É isso que alimenta o crime, a facilidade de transformar uma Big Trail em dinheiro vivo, seja vendendo picada, seja revendendo inteira com golpe de documento. O ladrão lucra, o dono chora e a moto, que era para ser liberdade, vira ferramenta de destruição. Opinião forte, a Tiger 900 é uma das melhores Big Trails do mercado, ponto. Motor delicioso, ciclística afiada e conforto de primeira. Mas comprar uma dessas no Brasil sem blindagem de bom senso é pedir para se lascar. Se você não tem seguro completo, rastreador de verdade, garagem trancada e rotina esperta, você não é dono de moto, é guardador de bem alheio para o crime. A moto é incrível, mas o risco é proporcional. Quem compra tem que assumir o pacote. A alegria de pilotar vem junto com a obrigação de se proteger. Senão, a única aventura que você vai viver é explicar para o seguro por que a moto sumiu enquanto você dormia. A Honda XRE 300 2022 é aquela trail urbana que o Brasil adotou como se fosse uniforme. Tá em todo canto, vai pro trabalho, vai pra faculdade, encara a rua esburacada e ainda faz pose de aventureira no posto. Em 2026, aparece a partir de R$ 28 mil e muita gente compra achando que é só alegria. Só que por ser muito comum na rua, ela vira muito comum na mira também. É a moto que faz tudo, inclusive te ensinar a andar esperto. Em estatística de roubos e furtos, a XRE costuma aparecer entre as mais visadas em várias capitais e regiões metropolitanas, porque ela entrega um combo perfeito para o crime, é mais cara do que uma popular, então dá retorno maior, e ao mesmo tempo tem procura enorme no mercado de usada e no desmanche. E sim, ela é muito visada para fuga, alta ágil no trânsito ruim e fácil de sumir no meio da cidade. Não é teoria da conspiração, é o mercado funcionando do jeito errado. Seguro costuma ficar numa faixa entre R$ 2.500 e R$ 5.500 por ano, dependendo do seu perfil e do seu CEP, porque seguradora não tem senso de humor. E as peças ajudam a explicar o interesse. Farol de LED, carenagens, rodas, painel, conjunto de freio e acabamento têm valor alto e giram rápido no paralelo. Uma queda boba já dói, e um sumiço dói mais ainda. A XRE é boa, mas não é barata de repor quando alguém resolve transformar sua moto em catálogo de peças. Agora a real. Dono de XRE tem que andar atento. E se você tem uma dessas e não tem seguro, aí não é azar, é burrice mesmo. A moto é ótima, confortável e muito útil para o Brasil real, mas exige postura. Nada de vacilar em lugar vazio, atenção em semáforo à noite, trava boa, rastreador se der e estacionamento decente. Porque a XRE é uma parceira maravilhosa, só que também é um baita chamariz para quem vive de estragar a vida dos outros. A Kawasaki Z900 2021 é aquela naked que parece que saiu de um laboratório para fazer adulto sorrir que nem criança. A moto anda muito, é gostosa de pilotar e tem um visual agressivo que chama a atenção até de quem jura que não liga para moto.
Em 2026, aparece a partir de R$ 45 mil e vira desejo fácil. Só que aqui no Brasil desejo também serve de holofote para o crime, porque a Z900 é popular entre as grandes, e tudo que é popular vira mercadoria para vagabundo. Em estatísticas de roubos e furtos, ela costuma aparecer com frequência entre as nakeds grandes mais visadas nas capitais, principalmente onde tem mais volume rodando e mais desmanche atuando. Em São Paulo e no Rio de Janeiro, muito dono anda com aquele modo sobrevivência ligado, evita parar na rua, escolhe estacionamento como se fosse escolher médico e fica de olho em retrovisor mais do que em painel. E não é exagero, porque tem muito caso de moto grande sendo usada para dar fuga e até para praticar outros assaltos, já que ela é rápida, esperta e some no trânsito. O seguro reflete essa realidade e geralmente fica entre 4 mil e 8 mil por ano, variando muito por perfil e CEP. E o motivo do interesse é simples: peça da Z900 tem saída e custa caro. Um farol pode passar de 5 mil, painel pode ir para cima de 6 mil, tanque na casa de 3 mil, sem contar rodas, módulos e acabamentos. Some isso com a facilidade de sumir e virar peça e pronto, o mercado paralelo esfrega as mãos. Opinião forte, a Z900 é moto excelente, mas no Brasil ela vem com um acessório invisível chamado preocupação. Se você mora em região quente e compra uma dessas sem seguro, você não está economizando, você está apostando sua paz num jogo que o ladrão joga todo dia. A moto é um foguete, mas a rua não é autódromo e nem é segura. Então é simples, quer ter, tenha direito, com seguro, trava boa e rotina esperta. Porque a Z entrega alegria demais para você deixar na mão do primeiro sem futuro que quiser transformar teu sonho em estatística. A Honda PCX 160 2024 é a rainha do voo ali rapidinho em capital, confortável, econômica e prática, num nível que dá até preguiça de pegar carro. Em 2026, aparece a partir de R$ 19 mil e é fácil entender por que vende tanto. O problema é que ela vende tanto para o trabalhador quanto para o vagabundo. Porque Scooter Urbana Premium é o tipo de produto que some rápido, leve, silenciosa, fácil de levar e fácil de esconder. É a moto perfeita para a cidade e infelizmente perfeita para virar estatística também. Falando em estatística, a PCX costuma aparecer com frequência entre as scooters mais roubadas e furtadas nas capitais, especialmente onde tem muita rodando na rua e muito mercado paralelo funcionando a todo vapor. Não é que ela seja fraca, é que ela é comum e desejada, aí vira alvo. Seguro geralmente fica entre 1.800 e 4 mil por ano, variando muito por cidade e pelo seu CEP, porque seguradora no Brasil não calcula risco, ela calcula trauma. E peça de PCX é aquela alegria. Acabamento vale uma fortuna. Farol em LED, carenagens, conjunto de painel, rodas, módulos e até retrovisor custam caro o suficiente para fazer desmanche sorrir. O ladrão não rouba só a moto, ele rouba um carrinho de supermercado cheio de peça valiosa. E como tem muita gente precisando repor peça depois de quedinha, ralado e tombo, sempre tem quem compre e aí o ciclo do inferno gira. Opinião forte, a PCX é excelente, mas em cidade grande você tem que tratar como item de valor, não como bicicleta de condomínio. Parou na rua dando sopa, você está praticamente fazendo doação. Se vai ter, tenha direito, seguro, boa trava, lugar decente para guardar e zero vacilo em parada rápida. Porque a PCX te dá conforto e economia, mas o Brasil te devolve com o lembrete de sempre. Aqui até praticidade precisa de plano de segurança. A Honda Africa Twin 1100 2021 é aquela Big Trail que parece que já vem com o mapa do mundo instalado de fábrica. A Honda pegou a Africa Twin e botou mais motor, mais eletrônica e mais refinamento, mantendo a proposta de moto para viajar longe e encarar o uso misto sem virar castigo. Em 2026, aparece a partir de R$ 75 mil e é um baita sonho possível. Só que como todo sonho caro no Brasil, ela também vira alvo, porque Big Trail grande, bonita e valiosa chama a atenção até de quem não devia nem estar na rua. Seguro costuma ficar ali entre 5 mil e 8.500 por ano, variando por cidade e perfil, e o CEP pesa mais do que qualquer discurso de sou cuidadoso. Em estatísticas de roubos e furtos, esse tipo de Big Trail Premium aparece como visada em regiões metropolitanas, principalmente onde tem mercado forte de reposição. Em São Paulo e no Rio de Janeiro, muito dono vive no modo vigilância, evita parar na rua, escolhe posto e estacionamento como se fosse escolher cofre e não dá bobeira em semáforo à noite. É triste, mas é o Brasil entregando o pacote completo. E por que roubam? Porque a Africa Twin é cara, procurada, e as peças de acabamento e eletrônica custam R$1,5 rim.
farol em LED, painel, módulos, carenagens, rodas, componentes de freio e eletrônica têm valor alto e saída rápida. Não é só roubo para usar, é roubo para transformar em peça e dinheiro. E quando o mercado de reposição é forte, o crime fica mais organizado. A moto some inteira, e quando você piscou, já virou catálogo. Opinião forte. A Africa Twin 1100 é moto excelente e confiável, mas não é moto para dono distraído. Se você compra uma dessas e não coloca seguro, rastreador e uma rotina esperta, você não está economizando, você está brincando de roleta russa com o patrimônio. A moto te entrega a liberdade de ir longe. O Brasil te obriga a conquistar essa liberdade com planejamento, porque hoje em dia o maior desafio off-road não é estrada de terra, é sobreviver na cidade grande sem virar estatística. E é isso, meus jovens. Essas são as 7 motos que ladrão ama em 2026. E não é porque são mágicas não, é porque são comuns, valorizadas, fáceis de sumir e viram peça e dinheiro rápido. E a tendência é piorar, porque os números de roubo e furto só aumentam e o cidadão comum continua sendo o alvo mais fácil. Trabalha, precisa da moto e tem que passar todo dia no mesmo lugar, no mesmo horário. O vagabundo chama isso de rotina, a gente chama isso de vida. Opinião reta, não dá mais para andar no modo distraído. Tem que andar atento, evitar vacilo, escolher onde para e pensar como quem quer voltar para casa inteiro. E seguro, hoje, não é luxo, é cinto de segurança financeiro. Porque tem gente que não perde só a moto, perde a saúde, fica com sequela. E tem caso que perde a vida num assalto por causa de uma máquina que era para facilitar a vida. Isso é revoltante. E aí vem a parte que ninguém gosta de ouvir. Governo adora imposto, mas a segurança pública continua sendo aquele serviço que a gente paga e recebe em breve. O cidadão paga tudo certinho e ainda precisa financiar a própria proteção. É um absurdo normalizado. Agora comenta aqui embaixo, qual dessas motos você mais vê sendo roubada na sua região? E que dica você daria para quem anda de moto todo dia? Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com um amigo, porque informação pode não parar bandido, mas pode evitar vacilo e salvar prejuízo e, principalmente, salvar vida.